Dandy. Da líder do Brasil. Do Brasil. Ronixon. Música oral, oral, oral. Música oral, oral, oral.
líder do Brasil, Ronix. Música, E aí, Tony, pera, fala alguma coisa aí que o Pedrão já tá na área, daqui a pouquinho. Já é uma pra cada agora, é só mostrar. Daqui a pouco, fica frio, fica frio. Daqui a pouquinho começa a brincadeira. E a som. Um abraço aí ao grande Quinto, rapaz, tá na área, tá curtindo ao vivo aí o Sabadão Especial. William Berg, Tony Pedra e mais Rubinho Pedra e o grande José Marley, rapaz. Esse cara que dispensa comentário. Vamos testar aqui uma música. Exclusividade da líder do Brasil. Ronix. Exclusiva.